investiga o processo criativo há pelo menos 25 anos. Questiona mitos. Os principais, mais óbvios, são meio divinos, ou a pessoa nasce assim, veio para o mundo. Provoca. Por ter uma ideia diferente, isso não te faz criativo. Ah, é a concretização dessa ideia. Então, uma pessoa que pensa coisas inovadoras, mas não faz, eu não considero criativo. Não faz concessão. O escocês Charles Watson mora no Brasil há 35 anos. É educador, palestrante especializado em processo criativo. Professor de artes visuais no Parque Lage, no Rio de Janeiro. O workshop sobre o tema, realizado em várias cidades do Brasil, é fruto de sua pesquisa interdisciplinar ao longo de 25 anos. Em Florianópolis, veio pela segunda vez a convite das artistas Glaucia Ollinger e Juliana Hoffmann para ministrar o curso. Há 23 anos, promove viagens educacionais a museus, bienais e ateliês de artistas no mundo inteiro. Entre seus pupilos, nomes de referência na cena internacional da arte, Adriana Varejão e Beatriz Milhazes. Confira no programa os principais trechos da nossa longa conversa sobre o processo criativo. Criatividade, pelo menos o que eu quero dizer quando eu falo a palavra, a criatividade sempre vai acontecer dentro de um contexto, né? Dentro de o que Csikszentmihalyi, o pesquisador, chama de um campo predefinido, um campo simbólico de ação. Isso pode incluir muitas coisas, né? Matemática, física, cosmologia, escrever. E normalmente vai envolver uma pessoa ou grupo que faz certas incursões nessa área ao ponto de modificar visivelmente um aspecto da estrutura da área, criando algo que é notavelmente diferente ou pelo menos que enriquece de uma certa maneira ou traz um ângulo de pensamento que até então não existia. Também é importante, normalmente, dentro de um contexto, alguém ou um grupo, vamos dizer, de entendidos ou peritos que são capazes de perceber quão pertinente esse acontecimento foi, ao ponto de dizer, temos que prestar atenção aqui porque algo acabou de acontecer. Para ser descrito como criativo, ela tem que ter algum nível de concretude no trabalho dela. Por ter uma ideia diferente, isso não te faz criativo. É a concretização dessa ideia. Então, uma pessoa que pensa coisas inovadoras, mas não faz, eu não considero criativo. Ao mesmo tempo, você pode dizer, mas o que acontece se essa pessoa faz e concretiza, mas ninguém vê? É criativo? Sim, mas os fatores sobre que você faz uma alusão agora, algum tipo de sucesso dentro do campo, isso depende de tantos outros fatores externos também, né? Charles Watson foi professor das artistas Beatriz Milhazes e Adriana Varejão, dois nomes importantes no cenário das artes. Durante o workshop, cita as duas como exemplo de dedicação, paixão e persistência, atitudes determinantes na trajetória artística de cada uma delas. É engraçado porque o que a gente nota como professor não é... Todo mundo acha que um professor vai perceber algo de talento e coisas assim. Não é isso, entendeu? Você nota posturas. Ambos muito inteligentes também, mas desde jovem, meus primeiros contatos com a Adriana foi com 17 anos. Ela sentava em mesa discutindo questões de filosofia oriental com essa idade, entendeu? Mas a Bia tinha
disciplina de ateliê desde que ela começou, né? E ela tem um senso de propósito, sempre teve, muito focado. E, como eu falei, inteligente, né? Inteligência, quando se trata de criatividade, é um assunto até um certo ponto importante. Importante, eu digo, até um certo ponto, por um bom motivo. É curioso notar que é muito raro prêmio Nobel, por exemplo, ter QI mais alto do que 140. Principal, um senso de disciplina para... E coisas fortuitas que acontecem ao longo da vida, influências fortes, a capacidade de ter paixões, né? Ambos muito passionais sobre certos assuntos, né? E capaz de levar esses envolvimentos às últimas consequências, através do trabalho, né? Os principais mais óbvios são meio divinos, ou a pessoa nasce assim, veio para o mundo e não podia evitar ser criativa. Isso é bobagem, eu acho. Inclusive, o tipo de passividade envolvida em achar que as coisas ou vieram ou não vieram, seja de Deus ou genética ou o que seja, é uma passividade que é muito conveniente para pessoas que não querem trabalhar ou que não conseguem, porque aí eles têm alguém a culpar, né? Outro mito é o de que a inspiração vem do ócio criativo. Charles é taxativo. O trabalho que produz a inspiração. Você é inspirado quando você está disposto, e você é disposto na medida que você criou um diálogo diário com o que você faz. Nos workshops, Charles faz uma espécie de lavagem cerebral, como costuma dizer, provoca, instiga, questiona. É lavar, é tirar lixo que todos nós temos na cabeça. Não por serem ideias que a gente conquistou, por puro osmose cultural. A gente vai, eu penso isso. Nunca pensei sobre isso. Eu só absorvi isso porque ouvi repetido muitas vezes. A gente repete coisas que a gente escuta repetido sem ter ficado 2 minutos pensando sobre aquilo. Uma coisa que eu gosto é ter um grupo, fazer um parênteses na vida da pessoa, colocar ideias provocativas e dar tempo para essa ideia entrar. Felicidade é uma coisa que decorre da atitude que você tem perante o que você faz. Eu adoro o que eu faço. Logo, eu sou uma pessoa que vivencia momentos de felicidade. Mas eu não tento evitar momentos de tristeza, porque sem essas polaridades, ambos perdem o sentido.